Sem sacanagem, Sonic é um jogo de autista, mano. Ô, Cusipe, com todo respeito aí. Eu comecei a É, pensar, porra. comecei a ver Qual a ideia? gameplay, Quer dar o jogo? eu falei, cara, Um dos game. cinco jogos. Vai tomar no cu, né? Tipo, eu falei, cara, eu não vi uma gameplay de Sonic que não pareça autista pra caralho. Eu me sinto autista jogando, eu me divirto com isso, mas é um jogo de autista. Não tem como, cara. A gameplay é correr, correr. É o Forrest Gump é isso. Correr, correr, Pô, correr. tu vê que O que que o Forrest Gump é? O Forrest Gump é um autista. Sonic é jogo de autista. Caralho, ninguém entendeu ainda. E até, cara, o pior ainda é que esse novo Sonic Frontiers, ele tá pegando o mesmo game design de outros, mesmas fases dos outros Sonic. Porque ninguém vai parar, mano. Só o time fica falando, tô Só correndo, tá tô mudando correndo, tô correndo. textura, cara, é muito zoado. Por que tu tá correndo? Ah, porque eu quero correr, porque eu quero correr. Porque... É isso, é Forrest Gump é isso. E ninguém entendeu ainda, cara. Caralho. O jogo está incrível. Coisa de ferro. Não Cara, sei. o Sonic mais complexo é o Pinball. É, pior que é, mano. Análise completa. O jogo lançou? Não, o cara não tá fazendo análise de um. Vem comigo e vamos analisar tudo o que tivemos de novo. Tô O jogo falando, nem lançou. é autista, é autista. Coisa de fã. Irmão, o jogo vai lançar em novembro, cara. Então, Ele tá mas ele fazendo é. uma análise Tu tá. completa de nada. O Aizen, ele é um fã de Sonic. Ele correu na rua e falou: caralho, eu vou fazer uma análise de Sonic. Por quê? Porque eu Cara, corri. ele tem três neurônios, nunca jogou mais de um jogo na vida. Entendi, entendi. Ele correu com. Ele botou uma música do Sonic, correu na rua, vendo o trailer, ele falou: caralho, eu joguei. Porque vai ser isso a gameplay. Sonic. Quando que. Mas sai alguma gameplay nova aí do jogo? Falando sério. Aí eu boto Sonic Frontiers Gamescom. Story trailer? Não é isso aí não, pô. Pô, esse aqui foi Ah, na. meu cara. Não era Gamescom esse aqui não? 23 de agosto? Cara, bota Sonic Frontiers Gamescom. Gamescom. Aí, 15 minutos of Sonic Frontiers. 15 minutos? Ingresso 15 já no minutos é final. foda. É 15 minutes of Sonic Frontiers Gameplay, Open World, Cyberspace and more. Tá bom aí, aguarde. Ah, blá, Caralho, calmou, hein? garota! Eu tô falando em Cara. português, em português aqui pro público entender. Your English is very good. I haven't Cara, registered. nem em português É você esse lê aqui, nada mano. aí, I have a porra. dream. É esse aí mesmo, caralho. Qual, mano? Esse aqui? É esse Ou aí, esse aqui? porra. Eu não entendi isso aqui. Que isso? Ah, deixinho, Tá, caralho, deixinho. cliquei já, mano. Relaxa. Até fácil, velho. Falta ódio. Pô, aquele final de Final Fantasy, cara. Caralho. Nem imagina você jogar Final Fantasy VII Remake com aquele final, Ah, não vou depois ver de ver uma um merda merda jogando. Não vou ver um cara jogando. Ah, vai tomar. Vou ver um gordo com máscara. dessa. Cara, bota gameplay então. Sonic Frontiers gameplay. Não vai ser da Gamescom, mas vai ser uma gameplay. Esse story trailer é uma merda, cara. Não mostra nada de útil. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Nossa, dá jogo de bomba. História do Sonic. Ele gosta. Quando o pessoal quer mudar o jogo pra não ser só corrida, a fanbase cai matando. Pois é, mano. Cara, lore de Sonic não dá, mano. Até a piada é autista. Cara, olha isso, mano. Olha o jogo. Caralho. É o jogo mais indie que tem no mundo, cara. É coisa de autista, cara. Olha Cara, isso. não tem nada no jogo, é só ele correndo. Exatamente. Durante 20 anos, cara. Eles lançam o jogo. É a porra de um corno azul correndo. E caralho, Uma caralho. mecânica além de correr, cara. Impressionante. Um peixe, mano. Cara, É um peixe correndo, mano. qual é a história de Sonic, cara? Na moral. É só. Cara. Cara, o Sonic focou mais em história é o pior, então. É o que eu. Caralho, mano. Cara, eu lembro daquele Sonic Boom que todo mundo falava mal, mas ele não ficava só correndo, pelo menos, né? Cara, o pior é o Six, eu acho que é consenso. Descubra o segredo dos anciões. Uau, Sonic! Eles correm também, tá ligado? Você não pode fugir pra sempre, tá, Sonic? Pô, tu viu que tem textura na luva dele? Sim, não. Nossa, Caralho. que mensagem é essa, hein, Caralho, mano. mano? Que Olha essa mensagem. mensagem. O personagem só pode correr e a mensagem da mulher é: você não pode correr pra sempre. Cara, Porra! é o recado da empresa pros fãs, gente. Uma Então. hora tem que evoluir, tá? Uma hora não é só correr, tá? É, A tem indústria 32. evoluiu de videogame, tá É ligado? tipo, gente, cara, você tem 32 anos, é virgem. Hora de parar de jogar Sonic. Caralho, mano. Vou jogar, mano. Isso que é o pior.
Caralho, mano. Tá só R$ 350. Ah, eu não pago nem fudendo isso aí. 15 minutos de gameplay de Sonic. Nossa, uma qualidade. No cuts. Aqui é tudo gravado, pô. É tudo gravado. Tipo, eles não. A Gamescom não tem uma gameplay oficial e tal. Entendi. Bem, Léo.